Fala, Sheilão. Ai, filho, eu preciso falar uma coisa com você. Eu quero virar jogador de futebol. Quê? Ué, Lucas, você virou jogador com 26. Eu não posso virar jogador com 36? O Nunes não tá lá jogando? Eu também quero ser jogador de futebol. Ah, mãe, é melhor começar sendo gandula, roupeira. Ô, Lucas, você acha que eu vou fazer igual você, que ficou lá sendo enganado? Meu filho, já tenho 36 anos, não tenho tempo pra ser enganada, não. Eu quero ser jogador. Me dá isso de Dia das Mães. É claro que sim, mãe. A vida é um tesão. Vamos lá. Lu, tô pronta. De salto? Ué, eu tô arrumada, né, filho? Ah, bota a chuteira, mãe. Precisa mesmo? Precisa, mãe. Vamos então, lá, vai. Então vamos, vai. Vai. Isso, mãe. Não, meteu logo da Puma, raiz. Caraca, eu tô de bobeira aqui, ó. Esse vai ser o primeiro desafio profissional da minha mãe contra cantor Gabriel. Ela maltrata. Ô, pai, você vai participar também, meu. Tá. Eu tava. Mas então, não era a minha hora, não pode agora. Essa... São 5 perguntas, 5 desafios. Quem perder vai cair na piscina. Vai ter ajuda. Meu pai, vai dar palmas pro meu pai. Aê! Beleza, beleza. Do lado de cantor Gabriel, moleque Léo. Vamos, a vida. Bora, jogador. Esse é o desafio especial do Dia das Mães. Vamos, Sheilão. São 5 desafios. O primeiro é embaixadinha. Só que aí tem uma condição. 5 perguntas. A primeira é pra ver quem sabe mais. De futebol. Minha mãe vai fazer embaixadinha de tênis e você vai fazer de salto. De salto, mané? Quais foram os anos que o Brasil foi campeão do mundo? Tá doendo o pé? Tá de boa? Tá de boa. 50, 58, 62, 9402. Acho que ele é bom. Vai. 2, 3. 3, 3, 3. Já valeu, já valeu, já valeu. Aê! Errou. Errou. 50 foi o Uruguai aqui no Brasil. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que legal! Copa de 70. Uruguai ganhou no Maracanã. Foi um horror. É, eu fiquei tão traumatizada. Eu lembro, eu tava lá. É da sua época, né? É. Você tinha 20 anos já. Sério? Tá louco? Primeiro desafio, o Biel ganhou. Agora é X1. Segunda pergunta, vocês podem pedir ajuda do universitário, não se esqueçam disso. Vai, pai! Qual o nome oficial do estádio do Morumbi? Vai, mãe! Ai! Ai, eu achei que... Vamos, mãe, tá morrendo! Sua resposta qual foi? Cícero Pompeu de Tolê. Atenção, mãe. A bola bateu! Chuta! Bola. Não! Cícero Pompeu de Toledo. Olha, menino aí. Biel deitou. Eu nunca critiquei, meu jogador. Tá maluco? Faz uma pressão pelo menos ali, meu. Terceira pergunta. Mãe, tu pode tomar a bola dele aqui, surpreende ele. Vai, mãe. Não saiu. Chuta! Chuta. Ah! É gol! Campeão paulista em 86. 3 chances pra acertar o buraco ali da churrasqueira. Qualquer um dos dois. Qualquer um dos dois. Você chutou. Chutei, viado. Chutou. Juro. Você chutou o quê? Eu falei a macaca. Ponte Preta. Inter de Limeira. Ponto pra quem? A macaca. Vai na intuição, Sheilão. Inter de Limeira, campeão 86. Minha mãe acertou. Eu assisto jogo o dia inteiro, noite e dia, sem parar. Campeonato turco, árabe, tudo. É um inferno, minha mãe. Fala malé, hein, Sheilão? Fala malé de Salange lá em casa, né? Calma, o quê? Deixa o menino chutar em paz. Oh, quase que eu não acompanho. Quarta pergunta. Pode pedir ajuda alguma vez. Ô Lu, eu vim aqui pra falar uma coisa. O que você quer? Ô Lu, eu quero ganhar um desafio. Como que eu faço pra ganhar? Mãe, pra você ganhar tem que investir, mãe. Ai, como que é investir, Lu? É óbvio que na FBS Trading Broker. É um aplicativo online que você ganha dinheiro do jeito fácil e seguro e um dinheirinho show, meu. Você me ensina? Óbvio, você vai aqui, ó. Você vai pegar o link aqui da descrição do YouTube,
você vai baixar o vídeo, certo? Fala mais, não explica direitinho que eu não sei mexer com essas coisas. Você baixa o aplicativo aqui, ó, no link da descrição. Não sei se já é veinha já, mas você sabe usar já, meu. Sim. Mãe, você já vai ganhar $140 sem fazer nenhum depósito pra começar a investir já, meu. Você consegue ganhar dinheiro de casa, mãe, aqui de casa. Tranquilão, é sério, mãe. Pô, e a FBS Broker tá presente em mais de 190 países com 15 milhões de comerciantes. Eu tô rindo à toa com esse dinheiro todo, Lu! Ó, ó, ó! Mas não era pra um buraco que deu! Mas é aqueles dois só. Quem é o artilheiro do Paulistão? Vai. Isolou. Será? Acertou. Acertou. Não foi gol! Tá rolando cola dentro. Não, mas é acertado. Tá defendendo. Você tem que acertar, Sheila. Você sabe mesmo, você acha? Eu acho que eu sei, porque é o nome de uma novela. Quem é essa? Tá de calcanhar. É. Você vai ser de calcanhar, vai de dois. Você botou quem? Luciano. Luciano de São Paulo. Olha o que você faz com meu pai, só da coisa. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Mentira. A sua resposta é quem? Bruno Mezenga. Nem lembro desse jogador. Marenito Mezenga? É da novela Mezenazi. Rei do Gado. Tinha uma novela com esse nome. Caraca, achei não, mano. Cê, para, não é possível. Bruno Mezenga da Ferroviária. É mesmo? 9 gols. Ô, oh, mãe, você... Essa parada é esse Globo Esporte, mano. Para. Eu não vejo a Globo. Você tem um chute também. De calcanhar. Se você acertar, seu time ganhou. É. Se você perder, deu o time Xelão. Tô tendo a esquerda. Vai. Ah! Eita, Gerson, ganhou! Eita, Gerson. É mesmo, é? Que merda, sabia não. Que merda, e sabia não. Desafio de condução da porta do quarto do Biel até lá o quintal. Tá pronta? Pronta. Valendo! Agora então, a última pergunta. Até aqui! Tá, tem que parar a bola aqui nesse quadrado, mãe. É aqui, ó. Vai, mãe! Você atrapalha! Aí, aqui, ó. 22 e 70. Se o Biel acertar, empata. Eu e Léo vamos ter que pular. Junto. Na piscina, nesse frio de 2 graus de Imbu. Se você acertar, você é a vencedora e você vai. Você não vai deixar seu filho ter pneumonia. Valeu! É aqui! Aê! 12 segundos pra ter vencido! Não, essa eu tive que fazer pelo Léo. Quem era o treinador da seleção brasileira na Copa de 2014? Zagallo. Posso falar? Pode falar. Felipaço. Vamos! Vamos! Tá fudido! Ele morreu de país! Nós vamos pular na piscina, mas antes tem um desafio meu e seu. Esse é o desafio do Dia das Mães. Eu queria que você mandasse um recado pra tua mãe. Ô, dona Anne. Dona Anne era pra estar aqui hoje, cara. Mandei áudio pra ela. Ela tá, tá levantando um barraquinho na roça lá. Tá feliz, tá toda empenhada. Tô felizão também. Todo mundo me conhece e sabe que eu sou o que eu sou e tô onde eu tô por causa de você. Por ter saído de dentro de você. Porque você sempre foi muito sensata na vida. Sempre me tratou como um cara que devia... Já tá aceitando as responsabilidades da vida desde muito cedo, sabe? Nunca me tratou como criança. E foi até difícil pra entender no começo, mas hoje eu vejo quanto foi benéfico pra mim. E devo muito a você, grande parte do homem que eu sou hoje, tá ligado? Aí, atrapalhou o bagulho, Léo. Deixa eu cair tudo a churrasqueira aí, meu. Cheirão, cheirão, cheirão. Você é o amor da minha vida, você é tudo que eu tenho nessa vida. E perdeu só pra pular na piscina, né? Obrigada, meus lindos. Tamo junto. Aperta o sininho, se inscreve no canal. Eu quero explosão de likes nesse vídeo. Pronto. Nossa. Peguei ideia. Sai, me solta. Me solta. Me solta. Me solta. Vai. Fudeu.